Oi, meu povo, sejam todos bem-vindos a mais um videozinho aqui pro nosso canal. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito, deixa aquele joinha para fortalecer aqui, minha gente. Iniciando mais um dia de domingo maravilhoso aqui com vocês. Eu já ia caindo, minha gente. Como é que a pessoa vai abrir o vídeo e não olha pro chão, minha gente? É que eu já ia levando um estouro. Pois é isso, meu povo. Tô indo aqui embaixo ver se eu encontro algumas frutinhas, né? Estou indo aqui embaixo pegar uns limão para fazer uma limonada. Já deixei o matutão aceso com água no fogo para gente iniciar nosso almoço. E olha, minha gente, um abacate bem de veio aqui, ó. Já vou colher na minha cestinha. Já tá começando, minha gente, a ficar de veio o abacate. Tem que tirar ele de veio, senão ele cai no chão e se perde, né? Não vai ver, tá estragado, né, minha gente? Aí eu vou ir aqui embaixo pegar um limão. Misericórdia, vou olhar pro chão pra não cair, né? Eu já pisei num buraquinho ali, já ia me esbandaiando numa queda, minha gente. Pelo amor de Deus, hein? Aí vou tirar esse limão aqui, ó. Oxe, de novo outro buraco. Que tanto buraco é esse, meu Deus? Ó, eu vou tirar desse limão aqui, minha gente, ó. Também, ó. É limão galego, né? Achei. Aqui também tem, ó. Esse limão galego é muito bom. No passeio, a perna no mato ali, que ficou coçando um urtiga, minha gente. Eita. Ó, bastante limão galego eu encontrei, tá vendo? Aqui no pezinho. Já tá chegando laranja. Laranja mexerica, né? Também aqui, ó. Aqui a gente chama com laranja cravo, né, minha gente? Ó, já tem aqui quase. Quase madura já, ó. Já tá chegando também. Menina, passei a perna mesmo na urtiga. Jesus amado. Eita, meu Deus. Aí eu vou tirar aqui o limãozinho pra inteirar os que tem em casa. Agora, minha gente, aqui embaixo, quando vem pra baixo, pra... É tanto desse bichinho aqui, ó, de mostrar a vocês. Olha. Fura capa, né? Espinho carrapicho. Esse aqui é carrapicho. O furacapa é um fininho preto. Vou tirar aqui uns limão pra gente fazer nosso suco, né? Uma limonada. É muito bom, né, gente? O sol essa hora já tá pegando, viu, gente? Já tá. Olha, pense. Olha que caixa de limão aqui, minha gente. Que coisa mais linda. Deixa eu girar pra vocês verem. Que coisa linda, minha gente. Olha pra aqui. Que coisa mais linda, meu povo. Olha. Tá vendo? Olha pra aí. E tá todos bons, viu? Ó. Tá bem molinho. Porque o limão, quando ele tá molinho, ele já tá bom pro consumo, né? Tirar ele aqui. Vou cortar aqui esse cachinho, ó. Olha que coisa mais linda, minha gente. Olha isso. Pronto, já tem bastante. Agora vamos. Tá chegando as laranjinhas pira também. Aqui, ó. Agora vamos descer por aqui. Que eu vou. Quero ir lá no pé de pitomba. Desde eu tô com vontade de ir lá, porque eu vim lá de cima. Mas pitomba, não sei se já tá amadurecendo ou não, né? Descer lá. Pegar uma laranja aqui, ó. Arrudear aqui, que tem outra aqui. Aí, ó. A cestinha já tá, ó. Quase completa. Aqui foi os caras que o Tom plantou. Até embaixo. Plantou uma carreira de cará aqui na cerca. Por aqui tá limpinho, né? Vou descer aqui pra gente ir lá no pé de pitomba pra poder botar o almoço no fogo. Olha, uma manga madura ali, vou pegar. E é assim, a gente sai pro sítio, a gente nunca volta pra casa com as mãos abanando. Olha, coisa mais linda.
Minha gente, olha uma cigarra. Deixa eu mostrar a vocês. Deixa eu ver se ela não vai sair. Ó, logo duas, ó. Vocês estão vendo, minha gente? Aqui, ó. Ah, voou. Ela não pode ver a gente se mexer, que ela voa. Aí aqui, ó. A manga madura. Ó, coisa mais linda, minha gente. A gente nunca vem pro sítio pra voltar, né, minha gente? Com as mãos desabanando, né? Com as mãos abanando. Sempre a gente traz alguma coisinha do sítio. Não é isso? É uma fruta, outra madura aqui. Uma fruta e outra tem, né? Olha que coisa linda, minha gente. Ó. Olha só. Madurinha. Essa manga é uma delícia. Manga sapatinho. Ó, tem outra ali madura. Vou tirar com a vara. Tem uma varinha aqui. Deixa eu tirar ela. Vocês estão vendo? Ali, ó. Olha ela aqui, ó. Ó. Caiu. Eita. Foi parar lá embaixo. Vamos lá pegar, né? Minha gente, bastante tanta borboleta. Nesse sítio voando. Isso. Onde ela foi parar? Dentro da roça. Eita, mas olha que pão. Tá um pãozinho, ó. Coisa mais linda, minha gente. Aí. Tá vendo? Agora vamos lá na pitomba, né? Outra mão que já cansei, uma mão já. Vocês gostam, né, gente, de andar no sítio com a Lu? Ah, eu também gosto de andar no sítio com vocês, meu povo. É um prazer tão grande pegar o celular e vir pro sítio, pegar fruta com vocês, saber que vocês vão estar lá do outro lado da telinha e esperando nosso videozinho pra ficar com a Lu, com a Leiro, com o Tonton, qualquer coisa. A minha família, né? A nossa família. Olha, minha gente. Já tem pitoma maduro, ó. Olha aí. Agora eu vou tirar. Tá madura, meu povo. Acho que tá amarelinho, olha. Bem docinha.
aqui. Coisa linda, né, gente? Agora vamos subir pra cá. Deixa eu pegar aqui bem direitinho. Ai, meu Deus, tá pesado, hein, gente? Ó, o cestinho tá um peso. Pense. Um peso que tá esse cestinho. Oi. Mas valeu a pena, né? E como valeu, né, meu povo? Valeu a pena. Eita. Tem bastante pitomba em cima ainda. Tirei um bocado que tava no raso. Aliás, no baixo, né? Vamos subir a ladeirinha aqui. E vamos fazer nosso almoço. Daqui a pouco eu gravo mais pra vocês. Lirinho. Oi. Bom dia, Lirinho. Bom dia. Tudo bem, Lirinho? Tudo bem. Como é que estão vocês? Tudo bem, pessoal? Estou bem, graças a Deus. Lirinho. Eita, especialmente para a senhora, olha. Ai, Pia, que coisa linda. Daquele feijão, é? É. Eita. Especialmente mas... seu, Lirinho. Que daqui não gosta disso, hein? É. Menina, peraí. Coisa linda, né, gente? Tá doce, tá? Mesmo que açúcar. É mesmo. Muito gostosa. Não tá? Bem docinha, né, Lirão? Menino. Bora fazer macarrão. Gente, cheguei. Já tomou café, Linha? Já. Deixei a água no fogo, né, minha gente? Na panela. Agora eu vou fazer nosso almoço. Nosso almocinho de domingo aí pra vocês. Minha gente, agora vocês digam, minha gente. Eu não me canso de mostrar, não, minha gente. Olha pra aqui. Que coisa linda, minha gente. Tá doce, viu? Olha, olha pra isso. Eu gosto muito de pitomba. Meu Deus, isso aqui é... não tem palavras pra descrever, não, minha gente. Isso aqui não, ó. Coisa mais linda, né? Tem, Liro, palavras, Liro? Não. Olha que coisa mais linda. Pra quem gosta mesmo da pitomba, né? Ô, Liro, a gente não vai nem sempre pra chegar em casa com a mão desabanando, né? É uma sempre manga, trai, é uma laranja. É um abacate, é um limão. O sítio é muito bom, pessoal. Oh, meu Deus. Agora, meu povo, vamos lá cuidar do nosso almocinho de domingo. Fazer uma limonada, né? Um suquinho de limão. E vamos cuidar. Pronto, meu povo. Vamos começar aqui nosso almocinho de domingo, minha gente. Vou começar hoje pelo arroz. Vou botar um fiozinho de óleo pra refogar nossos temperos, né, do arroz. Aqui, ó. Aí hoje eu vou fazer um arrozinho diferente, minha gente, ó. Colocar beterraba no arroz hoje. Ó. Que delícia, hein? Bem nutritivo nosso arrozinho hoje, hein? Ó, vou colocar logo o alho, né? Aqui pra dar uma douradinha no alho. Deixa eu dar uma douradinha no alho. Colocar já o alho e a cebola. E o pimentão. Já tá tudo junto. Não tem como mais separar, né? Aqui. Vou dar uma murchadinha aqui na cebola e no alho. O fogo está aqui a todo vapor. Maravilhoso nosso fogo, né? Nossa, minha gente, que fogo maravilhoso. Está começando a pegar aqui o fogo a todo vapor, viu? Todo vapor. Vou dar uma torradinha aqui pra ficar bem moreninho. Poder a gente colocar o restante do tempero, né? A gente tá bem douradinho aqui já. Bem refogadinho. Agora vou colocar a cenoura e a beterraba. Esse arroz ele fica bem, bem vermelhinho, gente. Vou colocar aqui todas as cenoura e o arroz, a cenoura e a beterraba. A cenoura pega toda a cor da beterraba, né? E o arroz também.
deixa refogar bastante para poder colocar o arroz. Pronto, minha gente, agora vamos colocar o arroz. Mais verdurinha do que arroz, gente. Nem pouquinho arroz eu coloquei. Menos de meio pacote. Vou colocar o sal, né? Sal a gosto. Olha só, que arroz bonito. Né? Ó. Olha que arroz bonito, né, gente? Olha só, gente. Tá muito bonito esse arroz, além de gostoso e nutritivo, né, gente? Porque a cenoura já tem muita vitamina e a beterraba e tal, nem se fala, né? Olha que coisa linda. Aí a água já tá aqui, ó. Quase fervendo. A água. É aqui, ó. Deixa ele aqui cozinhar. Quando tiver enxugando, eu vou botar a tampinha, né? Tá restante a água. Deixa eu ver aqui o sal. Tá ótimo. Olha aí. Vamos deixar enxugar pra poder a gente temperar a nossa carne, né? Pronto, meu povo. Agora a gente vai temperar a nossa carne, ó. Uma carne de porco. Já tá cortadinha, minha gente, ó. Já tá cortadinha. Aí aqui eu já deixei as verdurinhas tudo cortadinha também, minha gente, ó. Tá vendo? Tomate, alho, pimentão, cebola, cebolinha, cenoura e chuchu. Vou colocar cenoura e chuchu porque que é o Tonton e Lírio gostam muito. A gente gosta, né? Ó, tá vendo? Não vou colocar batata porque hoje eu não tenho batata. Aí vou colocar aqui, ó. Os temperinhos de sempre, né, gente? Que eu uso, né? No temperinho das nossas carnes guisadas, né? Os temperinhos sempre que eu uso, né? Aí aqui, ó. Colocar agora cominho, um pouquinho de cominho, né? Ó, colocar um pouquinho a mais porque tem bastante carne aí, o sabor bem gostoso. Colorau, vocês sabem que eu sempre coloco bastante porque o colorau aqui não é um colorau muito bom, né? Ele é um colorau meio branco. E vou colocar o sal. Sal sempre a gosto, né? Pronto. Aí aqui a gente pega pra dar uma chacoalhadinha nela assim, ó. Tá vendo? Olha só. Que maravilha. Aí vou colocar também um pouquinho de vinagre, né? Que eu gosto de colocar em carne de porco. Vinagrinho assim, ó. Bastante. Tá muito gostoso. Pronto, aí ela aqui, agora ela fica aqui até o arroz ficar pronto, né? Ó, até o arroz ficar pronto, ela fica aqui pegando o sabor dos temperos, né? Pronto, minha gente, o arroz tá quase pronto. Depois eu mostro pra vocês. Pronto, minha gente, o arroz já ficou pronto. Minha gente, eu fiz esse arroz uma vez, o arroz ficou bem roxinho. Dessa vez, ó, a cenoura predominou, minha gente, tá vendo? A cenoura deixou o arroz bem amarelinho. Ó, a beterraba, a gente só vê alguns pontinhos vermelhos. Eu acho que é porque na outra vez que eu fiz, eu não coloquei a cenoura. Que a cenoura, ela larga muita tinta. Parece que... Então, ela larga mais tinta do que a beterraba, é? Ó, e ficou bem amarelinho, tá vendo, ó? Tá vendo aí? Eu fiz uma vez só com a beterraba e ficou bem vermelhinho. Mas não importa, né, gente? O que importa é que tá uma delícia e tá aqui o sabor e a vitamina tá nele, né? Só que eu achei que ele ia ficar vermelhinho. Então, uma vez eu fiz, ficou bem vermelhinho. Pois é, meu povo. O arrozinho ficou pronto já, ó. Delícia, né? Olha aí. Olha só, gente. Bem temperadinho. Deixa eu dar só mais uma secadinha, porque ele ficou bem molinho, porque eu coloquei bastante verdura e pouco arroz, né? Aqui tem mais verdurinha, tem mais cenoura e beterraba. Eu coloquei um pouquinho arroz. Deixa ele dar mais uma enxugadinha. Eita. Deixa ele dar mais uma enxugadinha pra poder a gente colocar a carne, né? Aí, minha gente, vamos ver como é que tá a nossa carne aqui. Carne de porco, né? Olha.
Minha gente, olha que coisa mais linda a nossa carne, minha gente. Olha só. Quase pronta já. Ó. Que linda. Quase pronta, meu povo. Tá vendo aí? Esse almocinho tá quase pronto já, né? Daqui a pouco fica pronto. Pronto, minha gente. Meu almocinho de domingo tá aqui. Ó, nosso almocinho de domingo, né, Liro? É, isso aí. Simplesinho, mas tá bem temperadinho, minha gente. Ó, ó, minha gente, nosso arrozinho. Tá aqui um arrozinho bem temperadinho, como vocês viram, né? Tem uma banana frita. O que é que eu gosto? Eu gosto, Liro gosta. Não sei se eu tô gostando. Não gosta, Liro, de banana frita? Não gosto. Uma bananinha frita. O pessoal gosta daqui de casa, minha gente. Um feijãozinho, ó. Tá vendo? Feijãozinho preto. Olha a nossa carne, minha gente, como ficou. Deliciosa, olha. Que delícia, hein? Carninha de porco. Aí tem aqui, ó, uma salada, um vinagrete que eu fiz. Tá uma delícia, gente, viu? Com azeite, vinagre e sal, olha só. Que delícia esse vinagrete, hein? E aqui, ó, um pouquinho de macarrão. E um pouquinho de cuscuz, pra quem quiser. Né, Liro? É, aqui tá o palito, a pimenta, o suquinho de limão. Ó, a sobremesa, pitomba, né, Liro? É. A sobremesa é deliciosa, minha gente. Pitomba. É. E olha aí, minha gente, nosso almocinho de domingo, né? Graças a Deus, né? Não, que delícia. Que maravilha de Deus, não é isso? Aí, minha gente, o pessoal já tá aqui reunido comendo. Tá gostoso, gordinho? Ela tá com segundo. Eu sou suspeito pra falar, né? Vamos perguntar a Kekel, né? Kekel é quem é? Kekel. Kekel tá na área já. Bom dia, Kekel. Boa tarde já, né, Kekel? Bom dia. Boa tarde já, Kekel. É boa tarde, né, minha? É. Boa tarde. Você quer bom dia, mas não é boa tarde. Falta 20 minutos pra uma. Tá gostoso, Kekel? Tá bom. Hoje aqui. E tem conversa, viu? Tem conversa hoje, Tantão? Tem conversa? É. Outra tem coisa que tá mais diferente, é comidinha aqui, olha. É uma delícia mesmo. Ah, minha a gente. Comida hoje tá uma delícia. Vai. É aí, pessoal. Quase só vocês aí que conosco aqui, né? É, Kekel. Para se iniciar da nossa comidinha daqui do Nordeste, né, pessoal? Para o quê, Kekel? Repita de novo. Para deliciar-se olha, a comidinha daqui do Nordeste. Isso, Kekel. Pessoal, vocês, eu estou convidando todos vocês daqui do nosso canal que assistiu aí. Querendo as ordens. Só chegar, né, Kekel? Só chegar que vai se deliciar. A nossa comidinha, pessoal. Pessoal, o pessoal gosta de Kekel conversando, viu, Kekel? Kekel é bem interativo, né, Kekel? Por isso que eu digo, é bom demais, viu? É. A gente aqui na roça, aí, é bom demais. Que é parede não, o povo da roça não. E a pitomba, Kekel? Oi? E a pitomba? Oi? A pitomba. A pitomba, né? Vai na cesta, na sua frente. Ah, tô vendo agora, tô vendo. Não viu, não, foi? Não. Eita, vai, Kekel. Até pitomba tem, ó. É. Até pitomba tem. É, minha gente. Isso que é um lugar abençoado por Deus, pessoal. É, minha gente. Graças a Deus, né, Kekel? É, é bom. Que papai do céu nunca nos deixe faltar, né, Kekel? Nem a gente, nem a ninguém, né? Papai do céu nunca deixe faltar o pão de cada dia na nossa mesa. É, minha gente. Tanto na minha mesa como na sua aí também, pessoal. Amém, Kekel. Na mesa de todo escrito da Lu. Né? É. E esse pão também, que não é escrito da Lu também. É. O que faz o pão de cada dia. Porque, a todos do mundo. Porque do a gente. A pessoa planeta. Não tem coisa pior no mundo, não, pessoal. É. A pessoa procurar uma cozinha na mesa assim, e chegar a hora do almoço, e não ter o que comer, vou dizer, viu? É uma tristeza. É. Mas tendo que comer, aí. Tá, papai, que coisa bonita aí. Uma coisa dessa não são bonitas? Deixa a cadeira, pega a minha cara. Né? Ô, Kel, não faltando alimento, não falta nada, né, Kel? Tendo alimento, não falta nada. É, porque o resto a gente não tá nem aí, né? Tá nem aí. O que importa é ter a comidinha, minha gente. E também uma família unida. Unida, é verdade, Kel. E a família, quem tem as coisas, não tem família unida, pessoal também. Não adianta, né, Kel? Também é uma tristeza. É. É, também é uma tristeza. É, minha gente. É verdade.
Pois é, meu povo. Tendo as coisas, bom demais, viu? É. Fica com a barriguinha cheia, fica tudo contente. Tá vendo uma boniteza dessa aqui, ó. É, minha gente, vou botar meu pratinho pra gente comer, né? Dá uma boquinha assim, mas é bom demais. Tá boa, né, a carne, pô. Tá gostosa, Tonton? E Tonton, não fala nada hoje, Tonton, nem um boa tarde não deu. Boa tarde, Tonton. Boa tarde, minha gente. Aqui estamos. Tá só o ouro. Reunido aqui só, mas dando pro peito. E não esqueça de ajudar a nossa amiga Lu aí, não. É, meu povo. De que, Tonton? De que? Daquele dedinho de ouro, né, Tonton? E Leiro está por ali também, ó. Que me negociando, minha gente. Pessoal, foi o comer da Lu, precisa ver, viu? Tá gostosinho, Liro. Tá uma delícia, né, Liro? Pois é, meu povo. Vou uma delícia. Botar meu pratinho pra almoçar também. Aí, minha gente, meu pratinho, que delícia. Que é que eu já terminou aqui, ó. Mas Tonton e Liro, fui tomar um banho logo, minha gente, que eu não consigo. Tá aí o almoçamento, né? É, eu não consigo almoçar, minha gente, sem tomar banhão. E que é que eu tava. Aprovou mesmo, né? Que é que eu almoço doce domingo. Mande um abraço pessoal, Liro. Tchau, pessoal. Abraço pra todos. É, minha gente, foi muito bom o dia hoje. Contra, é. Tchau, gente. Um abraço aí pra todos, viu? É. E dividir com vocês, domingo, né? É. É muito bom dividir nosso domingo com o pessoal, né, Kekel? Todos os dias, né, Kekel? Os amigos e amigos. Ah, é, né, minha gente. Todos os dias a gente toma aqui. Dividindo nossos dias com vocês, né? As nossas coisas com os inscritos, né? É verdade. Eu sei que os inscritos gostam de ver. Uhum. Tem toda certeza que eles gostam de ver. Meu jeito aí. Ontem não ia ter vídeo, Kekel. Sem energia, Kekel. O dia todinho. Chegou de 8 da noite. Mas eu ainda corri e botei um videozinho, né, Kekel? Isso. Tinha gravado. Foi. Isso aí. Quando eu olhei. Tava lá. Prim, prim. Olhei, olha. Aí eu botou. Aí eu fui logo, já fui também assistir, pessoal. É. Eu assisto um, assisto o outro e também saio assistindo as coisas. Eu só gosto quando assisto tudo. É, nossos amigos, né? Eu também gosto. É porque às vezes não dá pra gente deixar comentário que a gente vê mais pela TV. É feito, pessoal, né? Vê o nosso pela TV também, né? Aí tem pra dar comentário, tem que ir no celular. É muito bom, minha gente, quando vocês dizem um comentário. É muito bom mesmo. E quando você bota o seu potinho assim, de frente... O cabo no chão te acha. É, agora quando bota um negócio mais diferente, aí a pessoa fica caçando pra ver. Mas você bota a sua foto. Quando bota a minha foto e a sua, né, que você conhece, né? É, eu boto a minha foto com a sua, com você com a Lira aí também. Ah, aí o povo já bate em cima. É. Já vai em cima. É porque Kekel, ele não lê muito bem, né? Aí ele vai mais pela foto, né, Kekel? Vou mais pela foto. É por isso que eu liguei você. Tem... O que sabe ler e tem que não sabe. O que vê só, né, Kekel? Lê com os olhos, né? Vai botando seu foto, aí o cabo já cai em cima. Uhum. Já cai em cima porque sabe que é você que tá ali. É. Não pecura, pecura muita coisa. No celular não, porque no celular botou um celular pra ele, o cabo já sabe. Mas na televisão é mais difícil. É. Da pessoa achar. Agora quando eu boto assim, que eu pecuro, que eu vejo foto, eu já sei, olha, esse foi o de hoje. É. Esse foi o de hoje. Aí bate aqui, mas agora, minha gente, eu vou fazer uma propaganda aqui. Porque o negócio é bom mesmo. Tonton, que carne de porco gostosa, Tonton. Tá boa. Esse porco foi de quem, Tonton? De Dedé. Foi da sua irmã e do esposo da dela, da foi? Minha irmã. Olha, minha gente, quiser comprar um porco tá bom. Boa. Olha. Tava de primeiro. Tava de primeira, viu? Bom, olha pra aqui. Carnudo. Chega a tá com gosto de manteiga, minha gente. Tá bom. Tava, o que é? Se a pessoa quiser comprar um porco, Kekel, pra bater, procura quem? Diga aí. Procure Dedé. Aí. Procure Dedé, que eles têm uns poicos bons. Dedé de Assis, né, pai? É, ele trata os poicos muito bem. É, minha gente. Os poicos dele são bons. É mandioca, é manga, é banana, é fruta, é jaca, é tudo, minha gente. Fica gostosa, né? É poico caipira de verdade. Não é porco criado com ração, não, minha gente. É porco criado com coisa boa. E é, oi. Pensa, ali é caipira mesmo, viu, Kel? Aí é gostoso. Aí é poico ali é caipira de verdade. Quem quiser, minha gente, aí, entre em contato aí com ela, porque pense num porco, viu? Delícia, viu, Tonton? É. Aí o rapaz compra ele e abate aqui perto de casa, né, Tonton? Aí Tonton foi lá e comprou, minha gente. Que carne gostosa. Tá de parabéns aí. Tá boa, quase tá boa. Né? Pois vamos finalizar nosso videozinho por aqui, não é isso, Kekel? É, isso aí. E vá comer que a sua comida já gerou. Já tá esfriando, minha gente. Mesmo. Mas é tão bom, Tonton. Vim conversando com o povo, a gente chega e esquece de comer. Começar o dia todinho, né, Lu? É, apoio.
Ah, pois é isso, meu povo. Vou finalizar o videozinho. Depois eu dou um tchau pra vocês. Tchau, Kekel. Tchau, pessoal. Tchau. Uma boa tarde pra vocês aí, viu? Pra todos vocês aí, pra todos os inscritos da Lua aí, uma boa tarde e um abraço. Que manda é o Kekel. É isso aí, pessoal. Tchau. E o olhinho tá aqui, o olhinho tá aqui, tá correndo. Ficando só o olho, né, Kel? É, não tá muito bom ainda não, que tá chorando, uma coisa assim. Mas porque tá ainda em processo, é, né, Kel? Tá em processo ainda, tá novo ainda, né? Mas vai chegar lá. Se Deus quiser. Se Deus quiser, vou ficar bom dele. Se Deus quiser, né, Kel? É. Pronto, minha gente, pois esse foi nosso videozinho de hoje, né? Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um beijo bem grande, um abraço. Tchau, meu povo.